Oi galera, tudo bom? Eu vim aqui no Minecraft pra fazer uma fogueira muito legal, super fácil. Então galera, eu vou fazer uma fogueira, isso mesmo que vocês viram. Ali no cantinho, cenários nem nada, vai ser fogueira mesmo. Vai ser uma fogueira mesmo. Eu vou pegar aqui os blocos, eu vou colocar no modo criativo aqui. A porta tá fechada? Tá fechada para nenhum monstro entrar. Então vou quebrar aqui essas fornalhas e vamos lá. Bloco de quartzo, mas pode ser qualquer bloco, não pode ser. Se você quiser, pode ser outro bloco, de quartzo. Esse também, você pode ser outro bloco também, outra escadinha. E fornalhas. Fornalhas, se você quiser, você não põe, entendeu? Eu tinha pra decoração do lado, né? Então aqui, vamos logo fazer esse negócio. Então vamos colocar aqui. Vamos deixar 2 desses daqui, então vamos deixar. Dois pouquinhos daqui, você vai colocar esse bloco aqui. Aí depois você vai precisar também de vidro, né? Você vai precisar de um painel de vidro. Vidrozinho, né? Aí você tampa tudo. O bloco que você escolheu, você tampa tudo, né? Aí você coloca aqui, né? E tal. Se você perceber, eu tô fazendo errado. Então eu vou também, né? Também pode fazer isso que você está fazendo. Mas é isso. Pra mim, eu acho melhor mesmo. Vocês não entendem? Aí você coloca aqui. Olha que legal essa câmera. Olha que legal. Você precisa também pegar a fornalha, né? É só mais dentro mesmo. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se no canal, ativa a notificação do sininho. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Valeu.